Nós recebemos instrução espiritual da hierarquia dos centros planetários em nível de alma e em nível de espírito, que nós chamamos de mônada. Mas nós recebemos esse ensinamento nesses níveis elevados do nosso ser, mas a nossa mente tem livre arbítrio. A mente pode não se interessar por esses ensinamentos e pode não ouvir. O corpo mental tem essa possibilidade, porque a mente está muito distraída com coisas externas do plano físico. A mente está muito comprometida com a luta pela sobrevivência. E assim, as instruções espirituais que nós podemos estar recebendo no nível da alma e no nível da mônada espiritual não chegam à mente. Então, muitas coisas nós sabemos internamente, mas não temos consciência delas. Nós teríamos que estar um pouco menos distraídos com as coisas externas, com a luta pela vida, e teríamos que estar um pouco mais atentos àquilo que se passa no nosso interior, nos nossos níveis mais profundos.